Vamos. Beleza? Tá bom? Pegamos. Tudo jóia? Legal. Você viu o Birutas Bar lá? É. O Milton pensou que era porque aqui, por causa do manicômio aqui do... Chamou o Birutas Bar. Já não. Praticou alguma coisa disso? Nada? Aqui é o seguinte, aqui vai ser construído um campo de aeromodelismo, tá? E aqui a Secretaria de Turismo daqui de Franco da Rocha está esquematizando, vai ter uma competição, tal, para dar infraestrutura geral aqui. Uhum. E o SBT se propôs a isso, tal, porque tem um montão de gente lá dentro que faz isso, uhum. Se propôs a divulgar e tal. Uhum. Então, no futuro vai ter vinhetinhas e talvez até uma matéria no programa com você. Ah, legal. Beleza? Uhum. Eu vou bolar um texto com você e ele, o instrutor vai te dar umas dicas. Isso aqui, ó, é um rádio, tá? É fácil. Você vai só mexer nesse botão aqui, ó. Tá? Então, aqui... Levantar a voz, você voa, né? Você levanta. É, ele sobe sozinho, aí, tá? Você vai dar motor, ele vai sair, tá? Motor e vai... isso aqui. É, isso, tá? Então aí subindo, você vai dar... Você vai só manter esse botãozinho aqui pra esquerda, tá? Então o avião vai fazendo uma curva e tal. Aí se eu mandar você descer, você só empurra pra frente o stick aqui. Certo. Tá, você vai subir, tá? Eu vou estar aqui do teu lado e vou te dando as orientações que você precisar. Tá, isso daqui é pra esquerda. Isso. Daí pra lá. Isso. Pra ficar dando voltinha. Isso. Acho que melhor fazer só isso, pra eu gravar uns takes com ela assim, ela fazendo uma evolução e depois... Tá. Então, só aqui que você vai mexer. Mais nada, ele vai voar sozinho. Se cai esse negócio aí. Hã? Não, não cai. Isso aí ele voa sozinho. Se cair... Tá? Isso voa sozinho, não tem com o que se preocupar. Se cair, não tem problema, não. Aí... Então você vai ficar com esse aí rádio, levanta, não? Mas continua. Você fica com esse rádio na mão agora. Cara, tá? Deixa ele levantar. Pera, deixa eu decolar ele. Ele tá com bastante combustível já? Você já... Hã? Abasteceu? Já, tá abastecido. Mas falando o quê? Bom, deixa eu tirar um pouco o motor aqui agora. Você tá sentindo? Ave Maria, esse negócio vai... Você que vai filmar, hein? Mas você tá filmando? Não. Então vamos decolar agora, olha só. Tá, vai, subiu, tá? Olha só, curvinha pra esquerda, vamos lá? Olha lá, tá vendo? Tá curvinha bem suave, bem sensível o comando, tá? O que você tá apertando aí? Só aqui, esse aqui eu tô dando um toquezinho pra cá pra ele virar, tá vendo aí? Você não precisa fazer nenhuma manobra. Não, você não precisa fazer nada, é só segurar assim, depois de um ano, assim, então eles conseguem fazer. Tá vendo? É só um planinho, só. Ah, mas já quero dar umas piruetas. Aí, ó, só de levezinho aqui. Gente, ele vai virando. Voar. É bem sensível, vai. Você quer pegar já? Só ir dando um toquezinho aqui, ó. Pronto. Aonde? Isso, nesse aqui, ó. Aí, curvinha bem suave, tá? Bem suave, ele vai fazendo curvinha pra esquerda. Eu consigo, vamos já? Vai gravar assim. Isso. Sai um pouquinho só de você do lado aí, que ela... Tá. Vem pra cá. É, vou vindo pra cá. É, dá uma... Pega um take do avião aqui passando com ela, com o plano aqui. Isso. Vai gravar aqui. Isso, agora... Vamos dar mais uma voltinha? É, dá mais uma voltinha. Como voa alto, gente, isso aqui é impressionante. Como é que faz o voo? Pega lá de frente, pega. Isso. Tem que abaixar um pouco o avião aí. É só. Isso. O que é? Quer que abaixe mais? Isso, assim tá bom. Pega o close dela lá. Onde que ele vai? Vai pra. Não, é assim. Rocha? É assim. Isso. Legal isso, né? E começou de novo, né? E... Acho que é esse rádio controle. É, pode ser, viu? Ele tá fazendo um barulho subir? Estranho. Que é isso? É. É pra subir? É, vai subir. Vai subir. Pode subir. Não vai tá subir. Ai, caramba. Ai, meu Deus, só mais um. Vai cair, moço. Ih. Ai, meu Deus do céu. Jesus. Meu Deus.
que houve? Não, não parou. Vai bater no carro? Que isso? Corre, pessoal. Não, porra. Calma, gente. Calma. Calma, calma. Tem uma água aí, por favor. Vem pra cá, gente. Calma, calma, Helena. Calma, calma. Não foi esse negócio. Não foi, não. Calma, calma. Não aconteceu nada. Calma, calma. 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 Machucou ali. Não machucou, não. Eu vou lá ver. Ô, Milton Flávio, dá um copo d'água pra ela aqui. Dá um copo d'água. Que aconteceu com você, gente? Calma, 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 calma. Que isso? Calma, calma. O que foi? Que isso? Tá chegando a polícia aqui, ó. A polícia, ela chama a polícia. Vai lá. Vem pra cá, Helena. Vem pra cá. Não fica vendo. Isso aí não aconteceu nada. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá. O que foi? Nós estamos aqui fazendo isso. Nós estamos gravando um comercial e aconteceu isso aqui. Aconteceu? Nossa, mas como que aconteceu? Mas como que aconteceu isso? Não sei. Chama lá. Ajuda o moço lá, gente. Pelo amor de Deus. Vai, vai, tá rápido. Ajuda o moço. Fica aqui, meu povo. Vai lá, tá bom? Toma água, toma água. Toma água. Meu Deus, vai com Deus, meu filho. O que será que aconteceu? Foi grave, Milton. Toma. Esse carro ali, gente, não sei. Não, a polícia tá aí, o delegado aqui. Olha, Eleni. Não, isso aí. Não, mas foi ela que tava acionando. Não, mas ela não tem culpa. Foi ela que tava acionando. Não, se é ela que tá acionando, então ela. Eu sou o responsável. Não, não tem, o problema não é pagar, o problema é aquele moço que passou mal, isso que me importa. Pagar, a gente, dinheiro a gente arranja em qualquer lugar, a gente paga. Qualquer um paga. O rapaz? O problema é o rapaz que se machucou, coitado, que tava trabalhando ali, que eu nem vi. Não, mas pra isso tem hospital, cura logo. Não, senhor, o importante é que não, não importa. Viatura que se ganha, viatura. Viatura? Não, pra mim não importa. Isso aí só precisa ter sido depois. Calma, Helena. Deixa eu. Peraí, eu acho o seguinte, eu acho que a viatura. Mais importante. O rapaz já foi curado. Que a viatura é mais importante. Nem vi o que aconteceu. O que aconteceu com aquele moço? Ele se queimou atrás das costas na hora de explodir. Isso que importa. Não é carro que importa. Não é nada de material que importa. O que importa é ser humano, meu amigo. Olha, Eliane. Eliane. Calma. Dá uma olhadinha. Calma, só olha. Dá uma olhadinha pra lá, que a gente precisou explodir um carro pra gente fazer você participar do programa Topa Tudo por Dinheiro. Ai, não acredito. Não acredito. Sabia que o Silvio ia me pegar um dinheirinho.